Oi, coelhinhos, tudo bom? Feliz Páscoa! Uhul! E hoje eu vim gravar um vídeo super legal, que é provando meu ovo de Páscoa. Eu não vou pegar agora, mas antes já deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum de meus. Então bora pro vídeo. E gente, esse daqui é o meu ovo, olha. Eu já ouvi falar que ele é muito gostoso, mas ele não tem brinquedo, ó. Ele só tem um potinho aqui embaixo, ó. Tá vendo que é assim? Ele só tem esse potinho embaixo. E eu tô curiosa pra saber o que é. Ai, gente, que dó. Tem que tirar isso daqui pra poder tirar, olha, a fitinha. Ai, que dó. Ovo sabor chocolate, né? Claro, gente, que esse é sabor chocolate, porque se fosse sabor pimenta, né? Aí minha mãe ia comprar com certeza. Aqui, gente, consegui. Tirei um pouquinho, só um pouquinho do plástico, não tirei tudo. Tirei só um pouquinho. Gente, não dá mais para abrir. Acho que eu tenho que pegar aqui. Gente, eu não tô achando a tesoura. Eu acho que eu vou tentar abrir com a boca mesmo. Gente, espera aí que eu vou falar pro meu pai abrir. Gente, voltei com o ovo. Ele já tá... Gente, esse é o tamanho do ovo. Ele não é tão grande nem tão pequeno. Ele é médio. Deixa aqui. E, gente, não vem brinquedo, mas vem esse potinho, olha. Ele faz barulho muito legal. Gente, eu vou tentar não rasgar o plásticozinho, caso que a minha mãe ganhou um ovo no trabalho dela. Aí eu rasguei o plástico tudo. Nem deu direito. Tem cheiro bom. Gente, dentro do ovo não tem nada. Tem nada dentro do ovo. Eu só sei que eu vou comer um pedaço. Gente, mas o importante não é ter brinquedo. O importante é que você tenha um ovo de Páscoa. Caraca, gente, quebrou meu ovo todo nisso. Mas eu só vou comer esse pedacinho aqui, tá, gente? Gente, esse barulho que vocês ouviram é... Gente, eu vou pegar pedaços pequenos. Pronto, esses pedaços. Gente, meu pai deixou eu comer o ovo agora, porque eu tô com meu pai. Aí ele deixou eu comer o ovo agora, por causa que eu tava com muita fome. Aí ele falou assim, se você não comer o ovo todo, você vai apanhar. E se você não almoçar tudo, você vai apanhar. Se você almoçar tudo, eu vou deixar você comer um pedaço do ovo de Páscoa. Eu vou lá comer tudo e vou comer. Gente, voltei, agora eu vou provar. Gente, é muito bom. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like no canal. Beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.